Olá pessoal do Cifra Club, eu sou o Ricardo Soares e agora eu vou dar dicas básicas para quem está iniciando no estudo da guitarra. Eu vou falar sobre as técnicas de interpretação. Aqui eu estou usando os pedais Dual Drive da Neig Music, além das cordas Traditional Class 09. Uma simples nota tocada na guitarra pode se tornar tediosa se algum efeito de embelezamento não for adicionado a ela. É aí que entram as técnicas de interpretação, que te permitem ornamentar uma nota, dando a ela uma sonoridade ímpar. E são técnicas que devem estar presentes no vocabulário de qualquer guitarrista, e independe da praia de atuação do mesmo. Poderíamos dizer que as técnicas de interpretação seriam formas de pronunciar uma nota, e ao meu modo de ver, devem ser estudadas antes das técnicas de velocidade. Então vamos a elas. O bend é o ato de esticar a corda para alcançar uma nota acima da casa onde se está tocando. Existem vários modelos de bend, porém os mais comuns são os de meio, um e um tom e meio. Eu vou demonstrar para vocês agora. Algumas dicas podem te ajudar a desenvolver melhor a técnica de bend. Primeira questão da postura. Você deve posicionar o seu polegar acima do braço, formando uma espécie de gancho. Dessa forma você vai ter mais firmeza para levantar as cordas. Outro detalhe interessante é que você deve evitar de dar os bends com o dedo em pé, né? Deixe ele levemente deitado, pois assim as cordas não vão passar por cima do dedo. Outra dica interessante é que geralmente eu utilizo mais de um dedo como apoio. Por exemplo, quando eu dou bend com o dedo 3, eu uso o 1 e o 2 para apoiar a corda, dessa maneira. Outra dica interessante para trabalhar a afinação dos bends é você tocar a nota que você está querendo alcançar antes e depois dar o bend. Dessa maneira você vai treinar a sua percepção auditiva, dessa maneira. Você pode fazer isso várias vezes até acostumar, né, a esticar a corda na afinação correta, de acordo com o bend que você quer dar. No bend release, devemos esticar a corda até a nota desejada e logo após descer, voltando assim à afinação original com uma única palhetada. Ou seja, você vai e volta, dessa maneira. No pre-bend, primeiro esticamos a corda até a nota desejada, depois tocamos e logo voltamos à nota original, dessa forma. A dificuldade nessa técnica está em esticar a corda previamente sem ouvir o som, né? Então deve ser treinada com bastante calma, né? Para que você consiga, sem ouvir, já atingir a afinação correta da nota. No bend uníssono, devemos atacar as duas cordas simultaneamente e esticar a corda mais grave até que a mesma alcance a altura da nota mais aguda. Você deve posicionar o dedo indicador, por exemplo, na segunda corda, casa 5, e o dedo 3 na terceira corda, casa 7, e o dedo 2 como apoio, né, na terceira corda, casa 6. Você vai tocar a terceira e a segunda corda ao mesmo tempo, né, e vai esticar só a terceira até ela alcançar um tom, dessa forma. Uma dica para você treinar esse tipo de bend é você fazer dentro da escala e ir movimentando, trocando de região, dessa maneira. Esse tipo de bend também é muito executado na segunda corda. Nesse caso, por causa da afinação da guitarra, nós devemos deixar uma casa, né, sem tocar. Dessa forma. Na técnica de vibrato, devemos palhetar e vibrar a nota rápida e repetidas vezes, obtendo assim uma oscilação na afinação da nota. Dessa forma. O vibrato ele pode ser mais suave, como eu acabei de fazer, ou um pouco mais agressivo.
Um outro detalhe que devemos observar é a postura. O ideal é você apoiar o polegar em cima do braço e fazer um movimento de abrir e fechar das mãos aqui. Ou seja, o seu antebraço vai trabalhar junto na técnica, não é um movimento só dos dedos. Outro ponto importante é que o vibrato ele deve ser feito em todos os dedos, porque ele sempre é usado na finalização das frases, né, nas notas de repouso. Uma forma de você desenvolver isso é dessa maneira. No slide, devemos paletar a primeira nota e deslizar o dedo até a casa desejada, acima ou abaixo, que não deve ser paletada. Ou seja, você paleta e escorrega, né? Desliza o dedo até a casa desejada. Na técnica de hammer-on, devemos paletar a primeira nota mais grave, digitando a próxima nota com o outro dedo da mão esquerda sem paletar. A denominação hammer-on é utilizada quando vamos de uma nota para outra, mais aguda, martelando a nota. E esse movimento de martelar é representado pela letra H na tablatura. Uma dica interessante para você conseguir uma limpeza na execução é você abafar as cordas que não estão sendo tocadas. Você pode usar a própria palma da mão, perto da ponte da guitarra, e essa mão também tem uma função importante na hora de abafar. Por exemplo, quando eu estou tocando na quarta corda, eu automaticamente utilizo o dedo indicador levemente deitado, abafando as cordas de baixo. E as cordas mais graves acima que estão sobrando, eu abafo com a palma da mão. Então eu posso tocar, por exemplo, uma escala maior, começando em sol, toda com hammer-on. Aí abafando fica uma sonoridade bem mais limpa, dessa maneira. Na técnica de pull-off, devemos posicionar previamente os dedos nas casas que iremos tocar. Paletamos a primeira nota e retiramos o dedo puxando, fazendo assim soar a nota mais grave. Aqui, a letra que representa é o P. Podemos fazer o movimento inverso na escala diatônica, voltando só com pull-offs, dessa maneira. Para obter um harmônico natural, encoste o dedo da mão esquerda em cima do quinto, sétimo, décimo segundo e décimo nono traste. Em seguida, palete a nota fazendo soar o harmônico. Dessa forma. O harmônico artificial é obtido encostando levemente a lateral do dedo polegar na corda enquanto se paleta essa parte do dedo. Então, enquanto você paleta a corda, você encosta a lateral do dedo polegar de leve na corda. Dessa forma. Uma dica interessante é que quando você muda a região da paletada, isso também influencia na altura da nota do harmônico. Dessa maneira. No palm mute, toque a nota desejada encostando levemente a palma da mão direita nas cordas, logo à frente da ponte da guitarra, abafando-as. Eu vou tocar para vocês primeiro sem abafar e depois abafando para vocês perceberem a diferença de uma sonoridade para outra. Sem abafar primeiro. Abafando. A técnica de palm mute é muito usada para riffs, né? Inclusive estilos como hard rock, heavy metal, é muito comum os guitarristas utilizarem essa técnica. Vou tocar alguns exemplos aqui para vocês verem.
Bom, espero que as dicas que eu dei sejam muito úteis para você e que possam te acompanhar por um bom tempo no seu desenvolvimento musical. Gostaria também de agradecer ao Cifra Club pelo espaço e a Enigma Music pelo apoio de sempre. Agradeço também a Tajima, a Basso, a Lost Dog, Sérgio Rosar, a Mac Cabos e a Creation FD. Para entrar em contato comigo e conhecer mais sobre o meu trabalho ou me seguir nas redes sociais, acesse o meu site www.ricardosoares.net. Um grande abraço e até a próxima.